dia. Buongiorno. Ogni giorno una parola. Buon dia. E spero che avete a cada dia uma nova palavra. Così potete spero seguire il resto. Che vocês tenham apagado os aparelhos para acompanhar o restante. Molto importante ascoltare è molto importante ouvir pessoas feridas por esta chaga do abuso. E por isso sou muito grato também por esta possibilidade que nós temos aqui, iniciar este dia de trabalho com esta escuta. Porque te dá porque isto nos traz a possibilidade de entrar no vivo, no cerne daquilo que o Senhor sofreu. E Deus nos chama a agir. Desde que ouvimos ontem Gabriela, César, agora Alexandre, cada pessoa vive esta situação de uma maneira diferente. Isto é verdade para as pessoas feridas e isto é também verdade para aqueles que ferem, isto é, os abusadores. Não existe uma pessoa que vive exatamente a mesma experiência do outro. Portanto, é importante lembrar-se que devemos estar atentos àquilo que uma pessoa conta e àquilo que viveu. Antes de passar para o aspecto psicológico, para a psicologia penso que propriamente dita, devemos ver ainda um pouco aquilo que não pude concluir ontem, na apresentação de ontem, quanto à situação da Igreja. Eu não pretendo falar de tudo, de tudo aquilo que seria necessário, também do ponto de vista do direito, porque teremos uma apresentação sobre isto, teremos um outro momento para falar sobre a formação. Mas por que estamos aqui? Porque a Igreja assumiu muito mais seriamente a existência do abuso no seio da Igreja, que alguns anos atrás não teria sido possível fazer isto. Pensem que vocês aqui são a semente para a Igreja do Brasil e mais, porque a partir de vocês dependerá como a Igreja do Brasil e não só se comportará se realmente formos para frente juntos, se realmente rezarmos juntos e se realmente se empenhará consistentemente. Isto depende em boa parte de vocês. Os bispos não estão mais aqui, mas vocês, cada um e cada uma, poderá contribuir de algum modo. E é uma responsabilidade comum nossa neste momento. E, novamente, creio que seja necessário percebermos as oportunidades e os desafios. Não será um percurso fácil. Em 2011, Roma, a Santa Sé, a Congregação para a Doutrina da Fé, enviou uma carta para as conferências episcopais. Em 2011, estava o Papa Bento XVI. E o Papa, que era o responsável pela congregação, pela doutrina, até a sua eleição em 2005,
quis que a igreja se empenhasse. E a congregação para a doutrina escreveu uma carta para todas as conferências episcopais, pedindo que todas as conferências e, de alguma forma, todas as congregações religiosas e todas as comunidades religiosas de todos os tipos tivessem diretrizes. Diretrizes, normas, protocolos, regras. E nesta carta são indicadas cinco áreas de interesse que deveriam estar englobadas nestas diretrizes. São as seguintes. Primeiro, não por acaso, a assistência e a escuta das vítimas. É o primeiro ponto que deveria estar englobado nestas normas. Segundo, a cooperação com as autoridades civis. A linha oficial da Santa Sé. É que a igreja em um determinado país deve seguir as leis locais da nação aonde se encontra. Isto em linhas gerais. Que significa, antes de tudo, conhecer estas leis. Depois, seguir estas leis. E isto implica o fato de que a igreja não é uma instituição isolada do Estado. Nós estamos, todos nós somos cidadãos de um país. E não falamos de um Estado ditatorial, nem mesmo de um regime anticristão. Expressamente, nós não temos nenhuma desculpa para não seguir as leis daquele país. Devemos respeitar a vontade do Estado. A igreja não é uma realidade à parte. Terceiro ponto. O apoio para todos os sacerdotes, clérigos e também para os acusados. Também isto não é algo muito gratuito, porque muitas vezes os acusados e principalmente os condenados são demitidos e os bispos e os provinciais lavam as próprias mãos e os mandam embora. Isto não traz ajuda para ninguém, nem mesmo para as vítimas. Sim, a demissão do Estado clerical pode ser uma punição, uma sanção necessária, mas não resolve a questão do acompanhamento. Quarta área, a formação dos futuros sacerdotes e religiosos. A formação, falaremos sobre isso mais longamente. E o quinto ponto é a educação de todos os membros da igreja. A educação. Que significa realizar encontros como este? Aprender, formar-se, estudar. E isto se refere a toda a vida da igreja, da paróquia, à escola, às comunidades, a todos os encontros no apostolado social, educativo, espiritual, de qualquer gênero. O que implica também algo ao qual já acenei ontem. Este tema do abuso e a prevenção do abuso, esta temática deve estar no centro da atenção eclesial e não ser delegado unicamente a pessoas especializadas.
Isso seria um grande mal entendimento. Isto seria um grande mal entendimento. Nem todos devem se tornar especialistas na prevenção dos abusos. Nem todos vocês, mas todos nós devemos falar sobre isto, solicitar. Todos nós fazemos parte disso. Nem todos devemos saber tudo de tudo. Não é que vocês devem se sobrecarregar com muitas coisas. Não precisa saber todos os detalhes do direito canônico. Porém, devemos pedir, perguntar à Igreja, às nossas comunidades, às nossas dioceses, às nossas instituições, pedir que hajam especialistas e que possamos falar sobre isto. Isto sim. Portanto, a educação da comunidade eclesial no seu conjunto. Pois bem, vocês sabem como funciona a obediência na Igreja? Se diz sim e se faz. Hoje ou amanhã ou daqui a 3 anos ou nunca. Isto aconteceu. Esta era uma carta da congregação para a doutrina. Era a autoridade máxima após o Papa para estas questões. Uma carta para as conferências episcopais do mundo. Vocês sabem quantas conferências episcopais existem? São 114, não sei exatamente, 114, digamos que seja isso. Vocês sabem quantas dessas conferências, atualmente, hoje, quase 8 anos após esta carta, fizeram o próprio dever? A metade. A metade, não mais do que isto. É uma vergonha isto. Isto é uma vergonha. Gli ordini religiosi, as ordens religiosas, almeno le comunità grandi, pelo menos as grandes comunidades, maschili, sobretudo masculinas, sono andate avanti, foram para frente, più consistentemente. De forma mais consistente. Anche perché, mesmo porque, pela visione pela visão global ordini, destas ordens, c'era una pressione muitas vezes havia uma pressão para que isto fosse feito. Mas a situação é muito, muito fraca ainda. E così funziona la obbedienza. E assim que funciona a obediência eclesial. Se diz sim, sim, se recebe a carta e depois não se faz nada. Pois bem, como resposta àquilo que ontem eu chamei de mudança de situação para uma visão sistêmica do conjunto, o Papa pediu a todos os presidentes das conferências episcopais do mundo no ano passado que viessem este ano, em fevereiro deste ano, que fossem para Roma este ano, e os convidou com uma carta enviada em novembro para ir a Roma de 21 a 24 de fevereiro deste ano. E no nosso comitê organizador, nós propusemos um seminário que tratasse mais sobre o aspecto sistêmico. E então colocamos na agenda 3 temas principais para os 3 dias. Os 3 temas eram a responsabilidade, il rendere conto, a prestação de contas e a transparência. Voi potete scaricare vocês tutte le conferenze di questo incontro di febbraio dal sito, ter
todas podem baixar todas as conferências deste encontro no site deste encontro em quatro línguas. Infelizmente, não temos nem o português, nem o alemão, inglês, francês, italiano, espanhol. O site ainda está online. O endereço é pbc.presidencebishopconference.org. Ali potete trovare tutte le conferenze. Ali vocês podem encontrar todas as conferências feitas, as reuniões, todos os temas apresentados ao vivo naquele encontro. Algumas dessas palestras foram muito interessantes. Primeiro dia, então, a responsabilidade. Ali, presente erano presidenti ali estavam presentes os presidentes das conferências episcopais do mundo e também representantes das grandes ordens religiosas, masculinas e femininas. E estavam presentes os patriarcas das igrejas orientais católicas. Portanto, havia ali a liderança principal da igreja. Responsabilidade, cosa significa? Responsabilidade, o que significa? Você, bispo, tu, generale, você, o provinciale, provincial, responsável por qual uma comunidade. Qual é a sua responsabilidade quando se trata da acusação contra um clérigo dentro do teu âmbito de responsabilidade? Você deve conhecer o direito canônico, conhecer e seguir os procedimentos indicados. Isto no primeiro dia. No segundo dia, tratou-se a temática da prestação de contas. Em inglês, isto se chama account. Quando procuramos encontrar uma tradução para o italiano, francês, espanhol, não encontramos uma palavra adequada. Não creio que exista em português. Accountability significa, cioè, si può descrivere, pode-se descrever, e, detto, rendere conto, si pode prestar contas, rendere conto a, prestar contas, ma non esiste un sostantivo, mas não existe um substantivo que ora, indica se mancano le parole, prestação de contas. Isto é, se faltam as palavras, significa que não se fala sobre o conceito. Os esquimós no Alasca têm 35 palavras para descrever a neve, porque tem 35 tipos de neve. Provavelmente aqui a palavra neve não serve para muita coisa. E assim, com a accountability, com manca la parola, a palavra accountability, nelle lingue accountability nas línguas românicas falta esta palavra. Por quê? Provavelmente não, porque, il concetto porque di o conceito conto de prestar contas não está muito, muito difundido e provavelmente nem muito apreciado. O que significa? Que eu, para a minha tarefa, para exercer a devo, minha responsabilidade, não apenas devo conhecer, mas devo também apresentar devo a prestação de contas. Fatto, devo dizer o que eu fiz anno, no ano passado ou mesi, nos últimos meses. Devo, dire cosa ho devo fatto, dizer come ho o que fiz, como vivi a minha responsabilidade e como e aquilo que eu também não vivi desta responsabilidade. Existe um superior a quem devo prestar contas. Para os religiosos, seria o provincial ou a provincial. Para os sacerdotes diocesanos, seria o bispo. Mas a quem um bispo deve prestar contas? Ontem eu já falei sobre isto. Al Papa. Unicamente ao Papa. Non c'è un altro.
Não existe outra pessoa. O presidente da Conferência Episcopal não tem um poder próprio, é uma figura representativa. Metropolita, o metropolita, o arcebispo, que é o bispo da arquidiocese, da qual dependem outras dioceses, efetivamente não tem um poder especial. O presidente da Conferência Episcopal, o presidente da Conferência de todas as conferências de toda a América Latina, do CELAM, não tem um poder neste sentido. De coordenamento. É uma figura para uma coordenação e nada quindi, mais do que isto. Portanto, o bispo, efetivamente, individualmente, não presta contas. Não. Porque, não. A quem? Porque a quem? Para o Papa? Escreve ogni, vai escrever ogni ano Papa, todo ano uma carta para o Papa questo, dizendo eu fiz questo, isto, eu não fiz responde, isto, e o Papa responde? Não. Não funciona, così. Não funciona assim. E aqui, c'è qualcosa che e aqui non existe algo que não e funciona. Que e que possibilitou c'è un que vuoto, houvesse vuoto um vazio de poder. E un vuoto di potere um vazio de poder Papa, entre o Papa, conferências episcopais, e o bispos individualmente. Um voto, se e aonde há um espaço vazio, não? Alguém ocupa aquele espaço. E quindi, questo spazio portanto, é preso este espaço dal vescovo, é tomado pelo bispo normalmente, sem prestar contas a ninguém, a não ser a Deus. Mas Deus, nas questões burocráticas, não intervém. Quindi, portanto, como podemos introduzir um elemento di accountability, di rendere conto accountability, del vescovo, del provinciale, a prestação de contas do bispo, do provincial, o provincial geralmente tem o superior geral, que ao menos teoricamente alguém a quem podem se referir. E a diferença dos religiosos para o mundo diocesano é que se você é um bispo, você é bispo para sempre. O provincial não. O provincial é por 6 ou 9 ou 3 e depois termina o encargo. Aqui existe uma diferença. Quindi, portanto, isto para mim é um ponto chave para que para o futuro da estrutura da Igreja. Como poderemos encontrar uma outra forma de pedir a prestação de contas de cada responsável na Igreja? Não falo só dos bispos, falo de cada um de nós que temos uma responsabilidade. A quem prestamos conta? Ou, se não prestamos conta para ninguém, como estamos administrando o poder que assumimos? Se eu não tenho ninguém a com quem relacionar-me, a quem devo relatar, significa que eu me sinto e me comporto como alguém que pode decidir sozinho. E aqui existem muitas questões canônicas, teológicas, que devem ser desenvolvidas, porque não temos uma verdadeira consciência dos desafios existentes. Terceiro dia, a transparência. A transparência dentro e fora. Dentro significa como devemos explicar, por exemplo, os direitos de cada parte envolvida em um processo canônico. Até os nossos dias, as vítimas dos abusos, o abusador acusado e o superior, isto é, o bispo ou o provincial, não possui nenhum direito de saber em que ponto está o processo canônico. Não tem o direito porque isto não foi definido na nossa legislação.
Isto não é humano. Isto é algo que não é humano, porque às vezes também estes processos levam de 5 a 7 anos para serem concluídos. Imaginem. Uma pessoa que é vítima e a pessoa que é acusada durante 7 anos permanece em um limbo, suspensos. Porque não sabem em que ponto está o processo durante 7 anos até. Não. É um peso emotivo muito grande. É um peso emotivo grande demais. Isso é uma coisa que deve cambiar. Isto é algo que deve ser modificado. Al externo significa come trattiamo con i media. Para a questão externa significa como tratamos com os meios de comunicação, com a mídia. Católica, com nós, Igreja Católica, com todas as belas iniciativas que temos no campo da mídia, somos crianças diante de um mundo muito desenvolvido neste sentido. Somos muito inexperientes, sobretudo, principalmente com o avenir. Queste com cose qua. O futuro destas e questões tutto il mondo social media. E com todo o mundo das redes in sociais. Em um minuto, uma notícia faz o giro do mundo. E não se pode esconder nada. E há o risco das informações falsas, das fake news. Mas os nossos documentos de resposta, os nossos comunicados de imprensa, levam de 2 a 3 dias para serem publicados. Isto no mundo atual, no mundo das comunicações atuais, é uma eternidade. As pessoas já esqueceram até do que se estava falando e nós ali explicando com todas as explicações. Isto não alcança as pessoas. Só este aspecto. Unicamente este aspecto, sobretudo quando falamos de escândalos ou de notícias sobre supostos escândalos, deve ser muito mais veloz, muito mais rápido, muito mais inteligente. E sobre isto, ainda não progredimos muito como igreja. E boa parte da vida efetiva, da gente de hoje, se svolge tramite questo qua. Efetivamente, a vida das pessoas atualmente se realiza com estes instrumentos e no mundo inteiro. Creio que neste momento 4 bilhões de pessoas estão com possuem um smartphone. Metade de toda a população, e são principalmente jovens que possuem estes meios. Portanto, se não conseguirmos mudar as nossas estratégias mediáticas, sobretudo com relação aos escândalos e os escândalos de abuso, estamos perdidos. Portanto, uma outra área a ser desenvolvida em nossas comunidades é o âmbito das estratégias de comunicação. A principal regra no mundo de hoje para isto é: você deve ser transparente. Porque se você não for transparente, os jornalistas têm o faro profissional para isto. E se alguma coisa está fedendo, eles correm atrás como os cães. E se eu disser, aqui tem algo que está fedendo, eu digo, não, vejam as flores aqui do lado, lindas. Mas algo está fedendo, os jornalistas não deixarão passar, mas vão chegar ali onde está cheirando mal. Porque este é o dever deles. É assim que vendem os jornais. É assim que produzem dinheiro. E não podemos ficar com raiva deles, porque eles ouvem, sentem aquilo que está cheirando mal, que está fedendo, e vão ali. É a tarefa deles, é a profissão deles. Portanto, uma estratégia aberta, transparente, corajosa, é o único caminho para ser menos vulneráveis. Se alguém procura
construir um muro e dizer aqui não fede nada, antes ou depois vão descobrir o que está fedendo. E antes ou depois o escândalo será três vezes maior ou cinco vezes maior. Esta é a lógica do mundo das comunicações, sobretudo atualmente, e nós não entendemos isto, como igreja não entendemos isto. Esta é a lógica alla quale dobbiamo anche rispondere. A qual devemos responder também. Non stupidamente. Não estupidamente, mas com inteligência. Mas dobbiamo anche avere esperti. Mas devemos também ter pessoas especializadas e formadas neste âmbito. Bene. Então. Se posso concludere. Eu posso concluir parte, que parliamo della chiesa nel senso stretto. Esta parte onde falamos faccio estritamente da igreja. Eu farei uma síntese. Eu iniciei ontem falando que existem três aspectos andare mais importantes. Caminhar juntos. Pregare, rezar tutto ciò che viene fuori in pensieri, tudo aquilo emozioni, que emerge em pensamentos, emoções, a Dio, pedir cosa vuole a Deus, da noi, perguntar a Ele o que quer de e nós, de mim, um modo per e terceiro, qualcosa. Encontrar uma forma para fazer alguma coisa. Ho detto que questo campo degli abusi eu disse que este âmbito do abuso e da sua isolato, prevenção não deveria estar não deveria isolado, não deve ser colocado em um canto, mas deveria ser parte integrante do nosso apostolado, de qualquer forma de apostolado. Terceiro, é uma chamada à purificação. Este é um chamado à purificação. E São João Paulo II disse isto em 2002, quando falou para os bispos dos Estados Unidos após os escândalos de Boston. Isto foi o que disse o Papa em 2002. Este é um tempo de uma necessária purificação. Purificação. Purificação e motivação. Por que estamos fazendo o que fazemos? Purificação del nostro agire. Do nosso agir. Lo facciamo veramente nós fazemos per il bene delle persone, realmente pelo bem das fama, pessoas per il ou para obter fama, prestígio, la nostra ricchezza, para o nosso enriquecimento, pelas nossas instituições. Para que servem as nossas resoluções? Para que servem as nossas instituições? Para que serve este escritório? Para que serve este apostolado? Unicamente para prosseguir aquilo que sempre fizemos? Ou serve realmente às exigências e às necessidades do mundo atual? Do grito mais forte das pessoas mais vulneráveis. La purificazione a purificação da nossa mentalidade. Perché la chiesa sembra, porque a igreja sembra, parece, pelo menos me parece, la direzione della que bússola. Perdeu a direção de sua bússola. Estamos rodando, insieme, mas onde queremos ir juntos? E questa direzione la troviamo solo e esta direção encontraremos unicamente em contato com Deus, na confiança na sua palavra. Para mim, a palavra-chave de tudo isto é João 8,32. A verdade vos tornará livres. E trovo molta paura e sinto muito medo diante desta palavra. Eu vejo que há muito medo diante desta palavra. A verdade vos tornará livres. De que coisa abbiamo paura? Temos medo do quê? Perché non possiamo Por que não podemos enfrentar as questões
pungentes. Se acreditamos que o Senhor está conosco, por que não enfrentamos os problemas? Eu não entendo. Se realmente acreditamos em Deus, por quê? Por que titubeamos? Bene. Io vorrei fare una Eu gostaria de fazer uma introdução agora, porque queremos entrar no aspecto psicológico mais explicitamente, mas talvez existem observações ou perguntas que vocês gostariam de fazer. Bom dia, Padre Hans. Bom dia a todos e todas. Padre, me conforta muito ouvir do Senhor, que vem da Santa Sé, esse desejo de trabalhar com a verdade. Eu parto de uma experiência que me ajudou a nível de igreja no Brasil e a nível de igreja na diocese agora. Ano passado, a nossa conferência episcopal foi atacada por uma série de fake news que comprometeu muito a moralidade da nossa conferência, porque um determinado cidadão acusou, inclusive, o desvio de dinheiro para clínicas abortistas. Isso exigiu de nós, que na época eu também trabalhava na conferência, um compromisso muito grande com a verdade, com a transparência, com a elaboração de dossiês, porque as fake news, elas tomaram uma determinada proporção e chegaram a dividir, inclusive, o próprio episcopado. Alguns do episcopado acabaram cedendo à tentação de acreditar nas fake news. Então, foi um trabalho muito duro, muito doloroso. O ano passado, nessa época, na Conferência dos Bispos, foi uma semana muito dolorosa para nós. Retornando agora à diocese para assumir a coordenação de pastoral, e depois de ter passado por essa experiência dolorosa, eu fiz uma opção de não abrir mais mão da verdade para os processos nas nossas igrejas particulares. Eu disse isso para o meu bispo: o dia que eu não puder falar a verdade para o Senhor, eu estou fora. Veja bem, o próprio diretório dos bispos, quando vai falar do munus regente dos bispos nas dioceses, parte como primeiro ponto esse princípio, a verdade. Se nós retomarmos o diretório do episcopado, parte da verdade. Então, ontem o senhor dizia, né, dá-se a impressão ainda que o episcopado está vivendo uma majestade absoluta, onde o bispo manda e todo o corpo da diocese precisa ceder a uma obediência quase sem diálogo. Então, nós temos feito o caminho de, nos nossos conselhos, procurar abraçar a verdade. Isso não é fácil. Não é fácil porque os irmãos mais velhos dentro dos conselhos são os primeiros que colocam obstáculos. São os primeiros. Mas eu acho que esse é o caminho primeiro. Abraçarmos a verdade quando se trata dos diálogos dentro da diocese. Um segundo ponto a nível de formação, eu sei que depois o senhor vai voltar à questão da formação, eu digo o seguinte: o nosso presbitério hoje ele é formado para formar padres solteiros e não celibatários. Se nós temos padres solteiros, nós vamos ter um tipo de comportamento na igreja. Se nós temos padres celibatários, nós teremos um outro tipo de comportamento. Então eu penso que é urgente nós retomarmos na igreja uma consistente teologia do celibato. Basta formarmos padres e freiras solteiros, solteiros. Precisamos de padres e freiras consagrados, celibatários. E num terceiro momento, eu acho que aquilo que o Papa Francisco apontou no último sínodo é elementar: escuta e discernimento. O Papa Francisco tem pedido isso, escutar e discernir. Escutar, na nossa diocese nós temos feito uma experiência belíssima, de encontrar os jovens. Um dia nós fizemos essa experiência com 100 jovens. E colocar o bispo diante deles, soltar cédulas para que façam perguntas anônimas ao bispo, com toda a liberdade de perguntar o que quiserem ao bispo. Saem perguntas assim,
assustadoras. Me lembro da primeira: senhor bispo, por que o senhor está transferindo tantos párocos? E outras. E aí, naturalmente, toda vez que fazemos as escutas, o assunto dos escândalos sexuais aparece. E se a gente se compromete a responder com verdade, naquela perspectiva que o senhor dizia, sim, infelizmente, alguns irmãos padres nossos cometem isso, nós queremos nos comprometer em sanar esse mal e depois dizer a verdade, isso ajuda muito. E depois, o discernimento dos espíritos, aquela homilia do Papa, na conclusão da reunião dos senhores com os presidentes da conferência, não é só uma questão psicológica ou de caráter. O tentador, ele está entrando na igreja e ele quer destruir a igreja pela inocência das crianças. São palavras do Santo Padre. E se nós não formos mestres no discernimento dos espíritos, o tentador, ele vai continuar entrando na igreja, disfarçado de espírito de luz, como diz Santo Inácio, e vai causar danos horrendos à igreja. Eu agradeço. Al primo punto, para o primeiro ponto, sim. Non solo d'accordo, sono convinto. Não estou apenas de acordo. Eu tenho a convicção de que a verdade nos liberta. E abbiamo un comandamento. E temos um mandamento do Senhor que diz que não devemos mentir. E é anche vero che é também verdade que podem ser, as coisas podem ser ditas de uma forma ou de outra, mas às vezes me parece que para alguns responsáveis da igreja, para não dizer sempre os bispos, um mandamento é maior do que os outros e do que todos os outros, e é o mandamento de não criar escândalos. E existe também, está no direito canônico. Ali norma que fala uma norma de evitar escândalo público. Que fala para evitar escândalos públicos. A questão é, o que é definido como escândalo público? Como eu disse antes, se alguém procura evitar o escândalo, negando o fato, ofuscando o escândalo anterior, ocultando-o, quase sempre isto prepara o caminho para um escândalo maior e muito maior. E vi dico un esempio, e eu dou um exemplo que eu conheço, mas eu sei também de outros, onde aconteceu aquilo que, na minha opinião, deveria ter acontecido. Foi na arquidiocese de Mônaco, na Bavária, em 2010, que onde Papa Bento ainda era o Papa. Papa Ratzinger havia sido arcebispo daquela diocese antes de ir para Roma, em 82. Portanto, era a diocese do Papa. Os jornalistas da Alemanha, depois da explosão de todos os escândalos, qual era o papel do cardeal Ratzinger, arcebispo de Mônaco? O que o arcebispo atual, que ainda não era cardeal, o cardeal Marx, e o seu vigário, o que eles fizeram? Encarregaram uma advogada protestante para ver todos os documentos dos arquivos da arquidiocese sobre as acusações de abuso. Esta senhora trabalhou durante meio ano e encontrou o número de 140 acusações contra sacerdotes na diocese, de 1945 até 2010. Muitos deles já haviam morrido, etc. Uma semana antes do Natal de 2010, era uma sexta-feira, ao meio-dia, o cardeal
pediu um encontro com a imprensa. Estava ele, advogado e o vigário. E estavam ali com um caderno enorme, com todos os nomes, fatos. Mas, neste encontro com a imprensa, falaram sumariamente do número, das circunstâncias, nenhum nome, nenhum lugar. Grande escândalo. Foi um grande escândalo. Foi uma enorme notícia. A diocese do Papa tinha 140 sacerdotes acusados. Grande notícia. Uma grande notícia. Alle 2 del pomeriggio. De meio-dia às 2 da tarde. Dalle 2 alle 6. Das 2 às 6 da tarde. Era já o número 3 ou 4 delle notizie. Já era o número 3 ou 4 das notícias. Às 8 da noite já era uma notícia quase esquecida. Da quel momento, dal a partir daquele momento, 2010, do dia 17 de dezembro de 2010 até hoje, a Arquidiocese de Mônaco não tem mais problemas com os meios de comunicação sobre isso. E também o Papa Emérito, Papa Bento, que já havia sido arcebispo da Diocese, não teve problemas reais com a imprensa após esta notícia. Conclusão, é melhor passar agora através do purgatório do que terminar no inferno. Mas há uma condição, ou melhor, duas condições. Uma condição é ter coragem. Di avere le spalle. Ter costas largas. Di avere lo stomaco. Ter estômago para fazer isso. Due. Segundo. Essere sinceri. Ser sinceros. Di dire. E dizer, em 65 anos, na minha diocese, da qual eu sou responsável hoje, mesmo se sou arcebispo apenas há 2 anos, haviam acusações feitas para 140 sacerdotes. Vejam, era suficiente este número. E os jornalistas aceitaram o fato de não ter os nomes nem as circunstâncias, porque, por respeito a direitos de privacidade, etc., aceitaram. Deve ser dita a verdade, o que significa que não precisa dizer tudo de tudo, mas aquilo que digo deve ser sincero e verdadeiro. Se eu começo a negociar, a enrolar, explodirá depois. Eu digo, dou este exemplo para muitos bispos que têm um medo louco e não têm a coragem. Devo passar este purgatório. O purgatório já é quente. Não é tão quente como o inferno. Não. Andiamo prima. Mais alguma pergunta? Não. Lui aveva due altre. Ele tinha mais duas questões. A questão do celibato, poderemos ver melhor quando falaremos sobre a formação. Sem dúvida, é uma pergunta boa, efetiva. Qual era a terceira questão? Ah, il discernimento. O discernimento. Bene. Non lasciatemi parlare su questo perché questo. Não me deixem falar sobre isso porque é o tema da minha tese de teologia. Discernimento pressupõe. O discernimento pressupõe non indiferenza di indiferentes, não indiferença de não me importa, não tenho nada a ver com isso. Mas o gesto é esse, ó, nada a ver comigo.
Cioè, non mi interessa. No, questo non, non tem nada a ver. Isto não é a indiferença inaciana. A indiferença inaciana significa eu estou pronto para qualquer coisa que Deus peça para mim. E é esta atitude a qual acenei quando disse temos que colocar na mesa todas as nossas preferências. Porque como sabemos que Deus quer que continuemos com isso no mundo de hoje. O processo de discernimento é um processo contínuo, nunca acaba. Por isso, muitas pessoas não entendem, pensam que fizeram um discernimento uma vez e agora já sei o que eu tenho que fazer. Deus caminha conosco continuamente. E em um mundo que muda, que se transforma, pede um discernimento aprofundando. Dado, não que se que muda continuamente, mas que se aprofunda, isso sim. E sobretudo este envolvimento de pessoas especializadas, de todas as estruturas, representantes de grupos, de uma diocese, de uma instituição. Isto faz com que Deus possa falar também através de pessoas de fora, não só do pequeno grupo ao redor do bispo. Esse é um grande risco, que alguém se fecha ali e ouve unicamente aqueles que te agradam. Bem claro isto, né? Não queremos ouvir aquilo que nos criticam ou propõem algo diferente. Mas isto é um grande risco, um grande perigo, porque se você ouve só aqueles que estão ali te bajulando, que falam a tua língua, você não pode mais ouvir outra realidade. E por isso, creio que o papel dos leigos, das leigas, em circunstâncias diversas, será muito maior no futuro, porque os bispos, a hierarquia da igreja, necessita disto, necessita. Dez e meia, dez e quinze. Mais alguma pergunta, por favor? Microfone aqui, por favor. Tem um aqui na frente, tem mais três pessoas. Uma pergunta sobre o tema de ontem, mas falando sobre o abuso e a proteção dos menores. Eu acredito que não podemos esquecer que tem dois temas lá. Um é o tema do abuso da criança, que não tem uma sexualidade evoluída ainda. É um crime horrível. Mas, desde o meu conhecimento, a maior parte dos casos na igreja não é abuso de crianças, mas é abuso de jovens. E a ainda maior parte de jovens masculinos, já com uma sexualidade evoluída. Então, a gente fala do homossexualismo. A minha pergunta é, Padre Hans, por que a gente não discerna entre esses dois temas num tempo onde o mundo exige da gente de aceitar o homossexualismo e temos um problema imenso, né, porque são padres e bispos de sentimentos homossexuais que abusam seminaristas, dependentes e jovens. Por que a gente não falou desse fato? Eu acho perigoso não olhar com clareza nesse problema do homossexualismo, que é outra coisa que é abuso de crianças. Portanto, vamos entrar no campo da psicologia. Esta questão nos leva a uma reflexão mais ampla.
Para responder imediatamente à sua pergunta, tutto l'abuso commesso contro todo o abuso cometido contra menores de idade, que conforme a definição das Nações Unidas e conforme a definição de Amsterdã da maior parte dos países, são pessoas abaixo dos 18 anos. E existe uma proteção especial para as crianças. Mas a Convenção sobre os Direitos das Crianças das Nações Unidas, que a Santa Sé assinou, foi o primeiro Estado que assinou, foi o primeiro Estado que assinou a Declaração das Nações Unidas para os Direitos das Crianças e, portanto, aceitou esta declaração. Ali se fala de criança como uma pessoa abaixo dos 18 anos. Isto é, uma criança é uma pessoa abaixo dos 18 anos. Esta foi a definição. No Brasil, suponho que na idade, a idade da maturidade são os 18 anos. E suponho que o direito civil proteja crianças abaixo dos 18 anos de uma forma especial. Portanto, existe algo como uma proteção oficial. Portanto, tudo aquilo que se refere aos abusos sexuais, abuso físico, psíquico, emocional de crianças abaixo dos 18 anos é colocado tudo junto. Isto é algo fora das nossas competências. Terceiro, no mundo da sociedade em geral, o abuso sexual, como nós ouvimos ontem, também ouvimos através da experiência de Gabriela, é um fato muito difundido, muito mais difundido. E a grande maioria das pessoas jovens abaixo dos 18 anos abusadas são meninas, mulheres. Se diz que fino a até 20% de tutti i ragazzi e ragazze 20% de todos os jovens e as jovens de um país são abusados sexualmente. Cada quinta pessoa na Europa, estes são os cálculos prováveis, não temos certeza. E neste 20% ou 15%, de qualquer modo, um percentual muito alto, provavelmente 70% ou 80% foram mulheres na sociedade em geral. Isto é verdade. Na igreja, por aquilo que sabemos em todos os nossos âmbitos, ocorre o contrário. Isto é, 70% ou 80% das pessoas abusadas dentro da igreja são meninos. E, como você disse, são meninos adolescentes, não crianças. Adolescentes dentro ou após a puberdade, no início da adolescência. Isto é verdade. Não são crianças antes da puberdade. E este é o grande problema quantitativo, numérico, do abuso cometido por pessoas do clero. Isto é verdade. 70% ou 80% dos abusos cometidos, por aquilo que sabemos, foi cometido com adolescentes meninos. Portanto, na sociedade temos 70% ou 80% de mulheres, na igreja 70% ou 80% de
meninos abusados. É natural que portanto, é natural que surja a questão se é um problema de homossexualidade. Sinceramente, sinceramente, eu acredito que, em parte, sim, é um problema de homossexualidade. Em parte, não é um problema de homossexualidade. Não é um problema de homossexualidade. Porque muitos daqueles que abusam ou abusaram nos anos 50, 60, 70, 80... Muitos sacerdotes tinham contatos apenas com homens, escolas masculinas, atividades juvenis masculinas, coroinhas, meninos, etc. Não tinham contato com mulheres. Muitos destes sacerdotes que abusaram de forma homossexual não teriam dito que são homossexuais como própria orientação sexual. E é verdade que nas prisões, os militares ou em outros âmbitos onde existe apenas um sexo, o masculino, a atividade sexual ou masturbação ou abuso homossexual. Está claro isso? Dunque, em um ambiente portanto, em um ambiente monossexual, como um seminário diocesano ou uma casa de formação religiosa, onde estão apenas pessoas de um sexo, e neste caso masculino, é um ambiente como uma escola onde existem apenas homens. O problema é que muitos não sabem como agir com a própria sexualidade. As únicas pessoas acessíveis são do mesmo sexo. O que não significa que eles são 100% homossexuais. E não se declararebbero. E não se declarariam homossexuais. Uma grande maioria de quelli que hanno abusado. E a grande maioria daqueles que abusaram de forma homossexual não declarou ser homossexual completamente. Ulteriore ponto. Outro ponto. L'abuso sessuale. O abuso sexual sui minori di età em menores é um ato de idade sim. É um ato sexual. Ma sim. È un atto di potere. Mas é um ato de poder. E ainda mais. O verdadeiro problema do abuso e il potere. É o poder. Il potere o poder che è esercitato que in una maniera é exercido sbagliata, de forma errônea, pecaminosa, criminal. É o poder. Anche in riferimento alla domanda di prima. E referindo-me à pergunta anterior, a verdadeira questão é como vivemos o poder como sacerdotes, como bispos, como religiosos, como responsáveis. Como vivemos? Esta é a verdadeira pergunta. E sobre isso devemos refletir bastante. O abuso sexual, e nós ouvimos ontem também, pelo que César falou, o verdadeiro problema era o problema paterno. Porque um sacerdote que veste assim, 50, 30, era o problema do poder. Porque um sacerdote que era visto vestido de uma forma era visto como um ser especial, como uma autoridade divina. E como é? Como é? Vivo questo. E como eu vivo isto? Que as outras pessoas me respeitam. Não porque sou eu como pessoa, mas porque vê em mim o papel que eu exerço. O papel sacerdotal e o investimento divino de um poder. E muitos sacerdotes que abusaram sexualmente, masculinos ou femininos, tinham a ver com este poder e o assumiram como, para dizer, por exemplo,
Quello che ti faccio io, aquilo que eu te faço não pode ser errado, porque eu sou um sacerdote. Não pode fare nulla di sacerdote não pode fazer nada questa de mal. Ed è la psicologia di molti abusatori. Esta era e é a psicologia non de muitos abusadores. Não porque a sexualidade era o principal canal, mas porque era expressão del mio ruolo, do meu papel, da minha função, da minha potência, do meu poder. Per riassumere, para resumir, sim, na Igreja Católica temos um número maior de sacerdotes homossexuais anche di altri responsabili della Chiesa, e também de outros responsáveis da Igreja. Sim, isso é evidente. E devemos esclarecer muita coisa sobre isso. Mas muitos destes que se comportam homossexualmente não são homossexuais, homossexuais no sentido exclusivo. É um problema. É um problema de pessoas que entram no seminário 50 anos atrás e também hoje e não sabem bem o quanto são homo ou heterossexuais. Este é um fator de risco muito maior se a pessoa não sabe se é homossexual ou heterossexual. O celibato não leva a abusar. Mas nem mesmo a homossexualidade leva a abusar. Se todos os homossexuais abusassem, teríamos números infinitos. E existe uma questão muito maior dentro da sua pergunta. Como na formação, vamos retornar à formação, como podemos falar sobre o tema da sexualidade? Homossexualidade, heterossexualidade, e muitos que foram formados nos anos 50, 60, 70, etc., nunca ouviram a palavra sexualidade dentro do seminário, nunca. E não tiveram nenhuma introdução à vida celibar. Celibatária vivida. Nunca ouviram nada sobre isso. Foram deixados. Bem, vocês encontrem o caminho, vocês sabem qual é. Aqui temos algo onde a Igreja errou muito fortemente. Deixar os jovens abandonados. Eu creio que devemos falar sobre a homossexualidade. Devemos falar dos riscos maiores de que existam muito mais sacerdotes homossexuais na nossa Igreja do que na sociedade em termos comparativos. Exato, mas existe a pergunta: como podemos ajudar estas pessoas a discernir bem? Se nós calarmos, se não dermos nenhum critério de discernimento, eles vão em frente e pensam que viver, que ser ordenados sacerdotes, no momento das mãos na minha cabeça, a sexualidade desaparece. Infelizmente, atualmente, nos dias de hoje, alguns bispos ainda pensam assim, que se um seminarista tem problemas, eles magicamente, quando põem as mãos na cabeça, fazem desaparecer, evaporar a questão. Não, infelizmente, é muito triste isso, é muito triste. Porque ainda acontece. Desculpem, os reitores dos seminários dizem para este jovem não deve ser ordenado porque tem sérios problemas e significa sempre problemas sexuais. O reitor diz... O bispo diz, ah, não, é um jovem bacana, um menino bom, assim, vai amadurecer, vamos deixar, ele vai encontrar o seu caminho. Temos poucos sacerdotes, vamos ordenar. Depois de 2 ou 3 anos, o que acontece? Porque não foi ajudado, porque não foi ajudado. Portanto, se vê que as coisas são muito complexas, na minha opinião. E devemos ser sinceros, estar abertos também à discussão sobre estas questões. Temos mais uma pergunta lá, por favor. Mais uma pergunta.
Padre, é uma inquietação em vista da sua exortação no início, quando o senhor falava que os bispos não estão mais aqui e que nós somos corresponsáveis por essa situação toda que a gente vive aqui no Brasil. E eu sou o coordenador da Fraternidade das Novas Comunidades no Brasil. Então eu tenho uma visão boa sobre essa realidade. E, infelizmente, principalmente nas cidades menores, existem casos seríssimos de pedofilia e de homossexualismo. Talvez mais até do que pedofilia. O que me inquieta, e o senhor falou agora respondendo algumas perguntas, sobre esse ponto. O que nós, como corresponsáveis, podemos fazer? Uma vez que até pessoas sérias, tidas como sérias, de formação, incentivam e querem deixar quase como normal que se consagre, que se ordene pessoas homossexuais e que a gente sabe que isso tem acontecido. Me inquieta porque o senhor, e eu acho que o senhor está com a razão, quando diz que nós somos corresponsáveis. E aí, como exercermos essa corresponsabilidade? A quantidade e o nível de responsabilidade ou corresponsabilidade é medida por aquilo que o meu papel, o meu poder. Se você é responsável pela sua comunidade, em primeiro lugar, você é responsável pelo fato para que aconteçam as coisas necessárias em sua comunidade. Além disso, todos nós temos, sim, uma corresponsabilidade como membros da Igreja. Eu percebo que a palavra da corresponsabilidade pode levar a pensar que eu devo carregar todo o peso de uma situação. O que não é possível porque você não é o bispo, não é o reitor do seminário. Estas são as responsabilidades deles e eles devem prestar contas, pelo menos para Deus, daquilo que estão fazendo. O meu papel eu definiria assim. Vou tomar um exemplo daqueles que você acenou. Se eu ver que existe algo de escandaloso, que é contrário ao Evangelho, contrário à doutrina da Igreja, e assim por diante, eu devo denunciá-lo e devo fazê-lo conforme o Evangelho de Mateus, capítulo 18. Eu devo antes falar com o responsável. Neste caso, talvez seja o reitor, talvez seja o vigário, talvez seja o bispo, o próprio bispo, privadamente. E devo dizer, Excelência, Padre, eu estou vendo esta situação e posso enumerar 1, 2, 3 fatos. Se o senhor não mudar de atitude, se a diocese não tomar outras decisões, eu encontro aqui um sério problema para a Igreja. Primeiro passo. E documentar. Documentar é muito importante. Isto é, eu deixo aqui a carta onde são enumerados os fatos. Porque eu quero ter credibilidade diante da minha consciência, diante de Deus e diante das pessoas pelas quais sou responsável. Quero documentar. Não temos muita familiaridade com isso na Igreja. É preciso documentar. Muitos de nós não estão acostumados a fazer isso. Se isso não funciona, se isso não funcionar, não der certo, temos outro nível, um nível mais amplo ou mais alto.
Suponhamos que o bispo não o ouça. Se eu vejo que esta situação não se desbloqueia por algum modo, eu posso ir em busca de uma instância superior e dizer para o meu bispo: veja, meio ano atrás eu falei, nada aconteceu. Eu, por minha consciência, me sinto no dever de falar com alguém que está em uma instância, um nível superior, com o bispo, com o núncio. Se isso não funcionar, existe um terceiro nível, fazer um apelo direto para Roma. Isto é, se isso não funciona, você fez tudo o que deveria fazer e, portanto, com a sua consciência pode estar tranquilo. Talvez a situação não mudou, mas você fez tudo o que era possível e que estava dentro do seu âmbito de corresponsabilidade. Se a hierarquia da igreja não responder a nada disso, você pode dizer: eu dei a minha contribuição e não devo me sobrecarregar devido à minha contribuição. Eu ainda estou triste com o peso do que está acontecendo na minha diocese, mas pelo menos eu fiz o meu dever, conforme a minha consciência. Prescindindo do fato concreto e tomando em consideração todos que estamos aqui, se todos nós nos mobilitarmos conforme as questões urgentes, fizermos propostas racionais, de forma pessoalmente desinteressada, não para promover a mim mesmo, não para ter uma posição melhor, ou um poder maior, ou mais prestígio. Não. Porque se a coisa stessa, a própria questão está no centro da minha atenção. Se todos nós dermos estes passos possíveis para a nossa tarefa, para o nosso território, eu tenho certeza que iremos avante. Um bom exemplo é o fato de estarmos aqui para este seminário. Porque alguém, e nós sabemos, assumiu a responsabilidade de ir para a frente, não obstante o ambiente eclesiástico ao redor não fosse favorável. É necessário ter paciência, um atteggiamento, é necessária uma atitude sim, de cabeça dura, de teimosia, e pelo ao menos minimamente o espírito de organização, de vontade de assumir a própria responsabilidade. Se questo non viene accettato, se isso não for aceito, posso comunque fare tudo quello bem che aspetta a eu me. Posso fazer aquilo que cabe a mim e devo anche contare e devo con le também contar com as resistências passivas ou ativas das quais falei ontem. Perché incontriamo queste resistenze? Porque nós encontramos estas resistências? Como ontem eu disse, como ouvimos também de outros, este tema é algo muito incômodo, desconfortável, pesado. E não sabemos quantos dos nossos responsáveis da igreja estejam de mãos atadas. Porque as suas atitudes pessoais ou institucionais não correspondem àquilo que seria o ideal. Por isso, muitos têm medo e têm falta de coragem. Portanto, devemos também psicologicamente saber que muitas pessoas começam a resistir porque isto toca algo muito incômodo para eles.
Esta situação não muda se deixarmos as coisas correrem como estão. Isso não mudará. Não, as coisas não se transformam sozinhas. O escândalo, como eu disse antes, será ainda maior se nós esperarmos anos e anos sem fazer nada. Portanto, nós temos um procedimento conforme o Evangelho nos indica. Falar com um, falar com mais e tornar público. Parece que na Igreja temos necessidade da pressão pública. Em todos esses países que eu citei ontem, a própria Igreja não se moveu, não se mobilitou sozinha. Apenas quando houve uma pressão pública. Se é assim, ótimo. Vamos contar com essa pressão pública. Seria melhor que viesse de nós e não dos meios de comunicação. Agradecemos.